Fala galera, tudo tranquilo? Pessoal, esse cliente é um Creta, tá? 2023-24. Ele veio para nós com a reclamação de barulho no motor. Aí eu quero ver se vocês conseguem identificar isso aqui junto comigo. Liguei o carro aqui, vou mostrar para vocês. Vamos aqui. Vamos. Olha o barulho que tá fazendo, vê se vocês conseguem ouvir. E aí, vocês têm alguma ideia do que possa ser isso? Quem souber, comenta aqui. E se tiver certo, eu dou um joinha lá no comentário se tiver certo. Valeu?